Olá, pessoas! Eu sou o Raul! Eu sou a Gabriela! E você querendo ou não? Isso é mais um vídeo de React To! Então, galera, muitas pessoas pediram pra gente assistir a esse vídeo. Qual é esse vídeo? Mais chatinha de mel? O dia que eu morei sozinho. Do Lusquinha. Lusquinha. Ô, buceta. Link na descrição do vídeo, beleza, galera? Vamos lá? Um, dois, três e... Tchau! Tem pouco que eu postei vídeo nesse canal, né? E aí, manos? Em Minas? Gente do céu, fazia tempo, hein, que eu não falava um bagulho desse. Galera, eu queria falar uma coisa pra vocês. Vocês me permitem? Vocês acreditam que agora estou morando sozinho? Vocês querem ver como é que é a casa? Não, não sei, ninguém quer ver. Mas eu vou mostrar do mesmo. Pode vir. Peraí que eu tenho que pegar a câmera, né, mano? Como é que vocês vão ver? Bro! Mano, mal começou, eu achei que ia morrer, doido. E aqui temos a nossa sala, galera. Temos duas poltronas. Era pra ser um sofá, mas por enquanto que eu não tenho um sofá. Duas poltronas. Uma televisãozinha de não sei quantas polegadas. Pra poder assistir com a... S43. A crush. Essa palavra é tão estranha. Crush. Já tá aqui, ó. Preparadíssimo, separado. Pra quando, né, tiver alguma menina, quiser assistir um Netflix. Coloquei aqui, ó, quadrozinho do Pink Floyd. A melhor banda, galera. Se você não curte... Vai curtir. Aquele cara que a gente não pode falar. Oh. Diz o meu nome. Leandro. God damn right. Temos aqui, ó, o branquelo do Eminem. Gente boa, mora aqui na... Aqui do lado, aqui de casa toda. E aqui, uma lenda. Dr. Dre, galera. Ele só produziu o Tupac, tá bom? Essa é a minha sala. E aí? O que acharam da minha sala? Uma bosta? Chegando aqui, galera, peraí que tá um pouco escuro, deixa eu acender. Ou essa daqui é a cozinha, como vocês podem ver, ainda não tem nada, né? Não tem nada, mas tem ali, ó, louça suja. Tô com preguiça de lavar essa louça aqui. Porra, dois copos. Dois copos, mas eu tô com preguiça, do mesmo jeito. Um cafezinho, bananas, água, leite, tudo que a gente precisa. Temos aqui um micro-ondas, né? Por enquanto que a gente não tem... Melhor parte, micro-ondas, né? Micro-ondas, pô, cara, mesmo. Vocês nem imaginam. Micro-ondas é uma loucura. Não tem nada, nenhum fogão pra gente preparar comida, nem nada. Ainda não preciso me preocupar, porque eu moro praticamente uns 5 minutinhos da minha família, então se eu quiser, né, lanchar, almoçar, jantar... Uma... É só ir lá, entendeu? Com o tempo, espero que tenha um fogão, uma geladeira, pra eu mesmo fazer a minha própria comida. Nossa, imagina, mano. Ai, será que eu consigo fazer uma comida? Nossa, mano, ainda bem que tem minha família aqui pra me ajudar, mano. Porque senão eu ia morrer de fome. Por enquanto que não tem nada, hein, mas mano. Mas tem micro-ondas, então de fome não faz. Tem pra dançar, galera. Sério, espalha o futebol. Fucking break this, espalha o futebol. Fucking break this, espalha o futebol. Fucking break. Nossa, quase que eu caio, pera. Olha, mil... Uou! Uou! Fazia muito tempo que eu não dançava, velho. É mó ruim quando você voltar com muito tempo que você não faz, você vai fazer, tá comumente. Oh my god. O banheiro. Nossa, sem um esquema, mas você tá todo acabado. Desculpa, galera, é a quarentena. O coronavírus não vai embora nunca. Fala pra mim, rapaziada. Enfim, galera, até me perdi aqui, desculpa. Esse é o meu banheiro. Banheirozinho, papel higiênico, que vai durar o resto da vida. Não tem muito o que mostrar, não, galera. Se você tiver um óculos pra limpar, né? Produtos Ivone, que a Rochelle passa no corpo. Rexona, perfumes, né, pra gente andar cheirosinho. Escova de dente minha e do meu filho Ney Tobisks. Neyton. Enfim, um banheiro bem simplesinho, na humildade. Ai, que brisa. Meu Jesus, mano. Por um momento, eu achava que o meu reflexo ia se virar. Meu Deus do céu, gente. Saindo do nosso humilde banheiro, galera, virando à direita, temos aqui o meu quarto e, ao mesmo tempo, o estúdio. E aqui, mano, é onde eu faço as gravações do meu canal 2. Pra quem não sabe, eu tenho um canal 2 só de gameplay. Estamos chegando a 100 mil inscritos. Será que a gente bate? Só pra poder dar aquela motivada. Dia a gente chega lá. Estilo Lusquinha raiz. Se o canal 2, Lusquinha Play, bater 100 mil inscritos, mano, eu vou fazer o meu cabelo estilo do XXXTentacion. É difícil falar o nome dele. Ai, meu pai, será que como é que vai ficar isso? Não tinha cortado o cabelo. Que você está vendo esse vídeo, eu lancei também um vídeo no canal. Ai, eu tô jogando também. Pra quem quiser ver, se você gostar, mano, na moral, se inscreve no canal, pode crer. Quero ver como é que vai ficar esse cabelo, mano. Ô, meu pai. Ah!
E bem, mano, depois eu vou fazer um vídeo do Setup Gamer, mostrando detalhadamente. Mas aí, ó, pra quem entende, deve saber só de olhar, né? E aqui, ó, temos um pôster do nosso amigo falecido, Tupac. Só fico imaginando como é que seria a cena do rap se ele tivesse vivo. Como é que seria? E aqui temos um dos maiores presentes que eu já recebi na vida, galera. A placa de 1 milhão do Yotoba. Só momentos da hora. Queria eu poder viver novamente. Espero um dia poder viver. Grato pra caralho por tudo que aconteceu aqui, mano. Foi tudo muito foda. E pra quem acompanhou, tá ligado, né? Pra quem acompanhou, vocês estão ligados, né, rapaziadinha? Só sei que aqui, mano, é um calor do caralho. Tu adora piranha. Me mama na cantina da escola. Eu sei que tua amiga adora. Tua mãe quer ser minha sogra. Pô, você cantou. Cai na balada, nananana. Peço ao meu Deus que proteja meus aliados. Pois é. E esse é meu quarto, rapaziada. Opiniões pode dizer uma merda? Eu sei, galera. Mas enfim, vamos continuar com a nossa tour. Venham! E agora, saindo do quarto, vamos pro último lugar da casa, galera. Isso aqui, galera, vai ser o quarto do meu filho, do Nathan. Pra quem não sabe, tá? Eu sou pai. Só você ver alguns vídeos aí que vocês vão entender. Mas, por enquanto, mano, que ele ainda não mora comigo, tá? Eu sou um pai solteiro, então ele fica um pouquinho comigo, um pouquinho com a mãe. Enfim, né? Não preciso ficar explicando. Ainda tá, né, em fase de construção. Precisa pintar, tá? Não vai ser rosa. Mas não tem problema, né? Meninos também podem usar rosa, né? Temos aqui brinquedos que já se separaram. E aqui mais brinquedos que esse nojento ceboso usa. Brinca demais esse menino. Que bom, graças a Deus. Tem que brincar mesmo. E bem, rapaziada, abrindo aqui, temos as roupas do Neitito. Tá, poxa, olha o tanto de roupa, velho. É doido, velho. Bicho, tem mais roupa que eu, mano. E olha, da Patrulha Canina. Mano, ele é viciado nisso aqui, velho. Patrulha Canina! Patrulha Canina. E aqui do lado, galera, eu tenho o meu guarda-roupa exclusivo da Able. Tá, eles mandaram pra mim. Não, Luzquinha, pega aí, pô, exclusivo da Able, galera, muito bom. E aqui é onde eu guardo meus trapos, minhas camisas, tudo drip, só de luxo que eu tenho ali, galera. Versace, Gucci, Prada e roupas da feira. Não tem muita coisa aqui não, galerinha. Tá bom, tem muitos DVDs do Breaking Bad, The Walking Dead, na época que era mó da hora, não sei como é que tá agora. Galera, pra quem não sabe, eu já tive minha moto roubada, pô. Isso aqui foi a única coisa que restou dela, velho. É, não foi a moto que o cara falou. Já era, nunca mais eu vou falar. Mas eu deixei aí pra, né, lembrar que um dia eu posso conseguir novamente. Né não? Fé em Deus, galera. E bem, rapaziada, esse daqui é o quarto do Neitito. Ainda falta algumas coisas, claro, com certeza. Dar uma pintada, colocar uma cama. Mas eu tô feliz, mano, porque ele tem um espaço. Quando ele tiver maior, não sei, mano. Meu sonho é fazer ele morar comigo, pô. Ele ainda não pode, mas quando ele tiver maior, eu espero muito que ele venha morar, mano. Na moral, que bom que ele já tem um espaço aqui, velho. Nossa, me deu vontade até de chorar, não sei porquê. Me emocionei aqui, galera, por um momento, pô. Falando que, tipo, quando ele crescer, mano. Mano, quando ele tiver do meu tamanho. Gente. É, loucura mesmo. E olha isso aqui, rapaziada. Não tá dando pra ver direito, porque a foto já é um pouquinho antiga. Mas isso aqui foi quando, na primeira semana que ele nasceu. Olha eu ali. Nossa, grandão. Né, eu achando que teria uma família da hora. É estranho como o mundo dá voltas, pô. É estranho demais, mano. Que loucura, pô, que loucura. Me deu uma nostalgia vendo isso, mano. Olha o tamanho disso, galera. Tá muito grande, cara. Isso aqui é a nova casinha do Neto. Vai morar aí, é? Uhum. É sua casa? Uhum. Dá pra gente poder ficar aqui, Neto. Bora morar aqui. Tem que fechar a porta. Tem que fechar aqui a porta, fecha. É isso, galera, estamos morando aqui agora. Ai, que é esse negócio aqui atrás de mim? Sou eu. Papai, papai. Oi, papai. Não dá pra gente morar aqui, não. Minha vez. Você vai quebrar minha câmera aqui, cara. Cuidado aqui, cara, por favor. Cuidado aí pra não cair, né? Ali, ó, arregaça as outras pra lá também, ó. Ai, menina. Sai. Sai daqui, cara! Aqui, ó, rega as plantas aqui, ó! Ei, menino! Rega as plantas ali, cara! Tomando banho! O sandália chegou a sair!
espelho. Rapaziada, eu posso contar aqui a experiência de morar sozinho? Vocês me permitem? É totalmente diferente do que eu estava imaginando. É libertador, tá ligado? Você morar sozinho, você pode ser livre, caralho. Mano, será que eu consigo tirar um mortal aqui? Pera aí, galera, exclusivo pra vocês. Eu tô com medo de bater, mas acho que não bate, não. Essas são as vantagens de morar sozinho, mano. Eu posso tirar um mortal em casa. Assim, rapaziada, ao mesmo tempo que é libertador, sabe? Você pode ser livre. É estranho. É um pouquinho solitário. Pelo menos no começo eu achei muito estranho, tá ligado? Eu acordar e não ver ninguém, passar pelos cômodos da casa e tipo... Não ter nenhuma alma viva, pô. Tudo quieto. Ah, mas sei lá, mano, eu acho que isso é só coisa da minha cabeça mesmo, entendeu? Porque quando a gente fica de boa com você mesmo, em paz, você mesmo, você é a companhia. Vocês me entendem? Uh-huh. O que me incomoda, vou ser sincero, galera, é o silêncio. Tipo assim, eu sou um cara muito medroso, velho, vocês não estão entendendo, eu sou um cara muito medroso. Assim, quando chega a noite aqui, fica um completo silêncio, mano. Total. E pra eu poder dormir, mano, foi muito difícil, velho. Porque qualquer barulhinho, eu já tava acordando. E pensando, meu pai do céu, eu acho que é alguém que tá entrando aqui, eu não sei. O que eu vou fazer? Eu juro pra vocês que eu já pensei até num plano de fuga, velho. Se alguma coisa acontecer, eu já vou pegar a chave o mais rápido possível, abrir a porta e sair correndo. Que plano de fuga bosta, né? Eu sei disso. Eu sei que nem adiantar de merda nenhuma. Mano, mas sei lá, mano. Eu sei que, tipo, tudo isso é só questão de costume mesmo. Eu só preciso me adaptar. É. Só espero que não demore muito pra não poder me adaptar, mano. Mas enfim, mano. Talvez esse pode ser o meu novo capítulo da minha vida. Só sei que eu só tenho a agradecer a Deus, tá ligado? Por esse momento. E agradecer a minha família, mano. Porque foram eles que conseguiram isso pra mim. Foram eles que me deram essa casa. Foram eles que, tipo, acreditaram. Então, obrigado, mãe, pai, irmão, tio, papagaio. Obrigado. E eu tô muito ansioso pra poder mostrar esse novo capítulo, né? Essa nova temporada da minha vida, não sei. Se vocês quiserem, tem como trazer vários vídeos aí pra esse canal, hein? Eu vou ter que ir ali agora, lavar a louça. Mano, nessa casa, porque se tá suja, eu não sou mais do YouTube, não, pô. Sou dona de casa. Tchau! Galera, e assim vou encerrando o vídeo, mano. Obrigadão pra quem assistiu até aqui. Sei lá, talvez... Cara! Ai, se a gente tivesse um espaço pra brincar assim com Maria, né? Porra, morar em segundo lugar é foda. Consigo encerrar o vídeo. Mas é isso, galera. Tamo junto, mano. Não sei se vocês gostaram desse vídeo. É um pouco diferente. Mas sei lá, mano. Só espero que vocês gostem. É nóis. Vou ter que ir ali, ó. Porque senão esse menino vai ficar doido. Tamo junto. E até o próximo vídeo, que não vai demorar. Pode crer. E é nóis, galera. Se cuidem. Tchau. Para com isso, né, cara? Desliga essa água. Pegar um sabonetinho e tomar banho ali. Lembra essa casa? Cara, o negócio de morar sozinho é complicado demais. Foi hoje um negocinho. Porque quando a gente começou no quartinho da minha mãe ali embaixo, que era meu quarto, né? E Gabi ficou... Botei a Gabi pra morar ali comigo, depois que a mãe dela morreu, tudo. Aí a gente acabou de fazer aqui em cima e a gente veio pra cá, né? É. Então, tipo assim, eu nunca morei sozinho, só eu. Né? Apesar de muitas das vezes que eu morava na casa da minha mãe, eu ficava sozinho o dia inteiro dentro de casa, mas tudo bem. Meus pais trabalhavam e tal. Mas assim, aqui em casa... É muito bom. É tipo assim, a gente... Hoje em dia meio que a gente perdeu a liberdade por causa de Maria, né? A gente não pode ficar mais igual ficava antigamente, ser mais igual era antigamente. Hoje em dia, tem uma bagunça. Antigamente era nossa casa e minha mãe às vezes vinha aqui em casa pra ver se a gente tava vivo ou morto, né? Agora não, agora sabe que minha filha é barulhenta pra cacete, vai falar o pai, o tempo todo gritando, o tempo todo a gente fala, maneira, pode! É foda. Mas a independência é a melhor coisa que tem, cara, sinceramente. Parabéns, porque, porra, morar sozinho. Melhor coisa que tem. Eu sou o Jorge, peço a gostar desse vídeo, assim como eu já chamo, se gostou desse like, se gostou muito, compartilhe com todos os amigos nas redes sociais, se gostar de vídeo, se inscreva no canal, se inscreva no braço. Beijinho. Valeu.